meus amores, vim compartilhar com vocês as comprinhas que eu fiz na Book Friday. Tá escrito aqui que tá pesado. E tá pesado. Mas eu não comprei muita coisa, não. Eu tô bem comedida, bem comedida. Só comprei o que eu realmente queria muito. Me conta aí, vocês aproveitaram a Book Friday? Nossa, essa tava boa, viu? Tinha cada promoção assim para ninguém botar defeito. Ah, isso aqui eu tava doidinha, doidinha. Porque eu sou apaixonada com essa criatura. Apaixonada. Que é essa fofureza que faz quadrinhos, tirinhas, né? Sarah Anderson. E essa é a única que eu não tinha dela, esquisitona. Saiu pela editora seguinte. Gente, eu acho tão engraçado, eu dou tanta risada com as coisas dessa menina. Adoro os desenhos. Acho muito divertido e lerei hoje. Hoje eu lerei isso aqui. Comprei, comprei, comprei essa coisa maravilhosa, maravilhosa. Gente, tem um livro aqui que eu comprei porque eu dei e arrependi. Aí eu não quis pedir de volta e comprei. Esse aqui era o que eu não tinha ainda da Carla Madeira, A Natureza da Mordida. Saiu pela Record. Gente, olha. Ai, gente, eu acho essa Carla Madeira uma coisa. Eu acho essa mulher tão maravilhosa. Nossa, tão maravilhosa. Socorro, socorro. Olha aqui, gente, com a lombadinha. Colorida, colorida. Não, a lombada é isso aqui. É colorida também. Isso aqui é o corte, né? Então, a Record não gosta de costurar, né? Costura para nós, Record. Costura, porque é mais gostoso a gente poder abrir, dormir com o trem, amassar o trem, agarrar o trem. Eu lerei também logo menos, porque, nossa, eu amei Tudo é Rio e eu acho que eu vou amar os outros livros da Carla Madeira. O próximo. Ah, esses dois aqui. Já vou mostrar os dois juntinhos, porque esses eu ainda não tinha. E eu gosto demais. É um filósofo sul-coreano. Nasceu na Coreia, mas se fixou na Alemanha, o Byung-Chul Han. Ele tem esses livrinhos, gente, que são assim, o sumo da contemporaneidade, das coisas que a gente precisa pensar sobre a pós-modernidade. Eu adoro tudo que eu leio dele. Lá não falei nem o nome do negócio. Sociedade Paliativa, a dor hoje. Eu tô começando a atender alguns pacientes em cuidados paliativos. Eu estudei muito sobre isso, teve um curso extracurricular na minha graduação. Uma pessoa fantástica que falou sobre cuidados paliativos. Eu fiz esse curso, eu me encantei muito por essa área e agora eu tô atendendo tanto pessoas assim que estão enlutadas. Nossa, que situação, gente. Quanto pessoas que estão em cuidados paliativos. Então esse livro foi um livro que me chamou a atenção para eu continuar me aprofundando nesses estudos. E o outro foi um livro que alguém me indicou, não lembro quem, faz muito tempo. Esse livro estava caro.
Esses livrinhos do Byung-Chul Han, eles andam meio carinhos. E aí eu tava esperando uma promoção e chegou. Gente! Não, ué. Acho que eu tomei muito café hoje, eu tô na agitação. Usa tesoura, criatura. Qual que é o problema de usar tesoura? Nossa, tá difícil esse plástico aqui, viu? Pronto, pronto, consegui. O desaparecimento dos rituais. Esses livros do Byung-Chul Han, eles saem pela editora Vozes. Rituais podem ser definidos como técnicas simbólicas de encasamento. Transformam o estar no mundo em um estar em casa. Fazem do mundo um local confiável. São no tempo o que uma habitação é no espaço. Eu acredito tanto nisso, gente. Fazem o tempo se tornar habitável. Sim, fazem-no viável como uma casa. Ordenam o tempo, mobiliam-no. Gente, eu vou amar esse livro aqui. Me lembrou a poética do espaço, do Bachelard, que é um livro que eu sou apaixonada por ele. Gente, tudo do Byung-Chul Han eu acho que vale a pena. Eu prescrevo para toda a gente. A Sociedade do Cansaço. Tem um outro dele que eu também vivo prescrevendo. Ai, que bom que veio junto. Nossa, nossa, gente, esse plástico aqui. Nossa, tem uns plásticos que. Pra que que precisa de um plástico dessa grossura? Tô na TPM. No TPM, não tem problema, nós aproveitamos, surfamos a TPM, os maremotos da TPM. Jung, o mapa da alma, de Murray Stein, saiu pela Cultrix. Esse é um livro que eu. Ah, meu pai eterno! Aqueles livros de página branca, letra miúda. Sem espaço adequado entre as linhas. Ai, tem que ser muito bom, viu? Tem que ser muito bom, porque eu acho desconfortável de ler. Tô enjoada hoje, gente. Tô enjoada. Esse daqui, porque eu gosto demais, tanto do livro Comunicação Não Violenta, quanto aquele. A prática da comunicação não violenta. O barulhinho do Biano chegando, o carro. E aí eu comprei da editora Vozes, caderno de exercícios de comunicação não violenta, de N. Van Stappen. Gosto tanto dessa coleçãozinha, essa coleção se chama Praticando Bem-Estar. Adoro. Acho uma graça. Isso é uma dica muito bacana, hein? Se você não sabe se comunicar adequadamente. Promprei, promprei também com outro parástico daqueles, cinto de castidade. Também saiu pela Cultrix. Jung e a interpretação dos sonhos, um guia prático e abrangente para a compreensão dos estados oníricos à luz da psicologia analítica, de James Hall. Esse livro eu já tive, já li, gosto muito. E quero reler. James Hall foi professor clínico associado de psiquiatria do Centro de Ciências da Saúde da Universidade do Texas e foi diplomado pelo Instituto Jung de Zurique. Muito bom. A linha que eu acho mais bacana de trabalho com sonho é a Jungiana. Eu acho assim genial o que o Jung sacou a respeito dos sonhos. Esse é um livro que eu já tive. Eu dei, ripendi num grau, senti uma saudade dele, uma falta dele, que é da Julia Cameron, O Caminho do Artista,
da Sestante. Gente, esse livro é tão bacana. Eu comprei outro porque esse livro eu acho que ele deve ser distribuído, sabe? Então, acho muito bacana que eles. Ai, Mafalda tá vomitando. Por que que tá vomitando? Ô, meu amor! Passou, já tá ótimo. Nunca vi, gente. Então, onde for que ele esteja, eu acho que ele vai fazer um servição. Esse livro é muito bacana. Ele tem uma qualidade, uma profundidade. A Julia Cameron. De olho aqui na Mafalda. É muito bacana. Oi, amor. Tudo bem? Terminei de atender, agora eu tô fazendo o unboxing. Tá muito quente aí pra você? Não tá muito quente, não. Eu fechei pra não fazer Parece que tanto a Mafalda tá barulho. passando mal, né? Ela vomitou aqui. Eu vou ver se ela vomitar de novo. Eu vou levar no veterinário. Não pode vomitar o cachorro, gente. Alguma coisa que a gente deu, Não comeu. sei. Nossa. Que a gente deu, não. Eu só dou coisas saudáveis pro cachorro. Alguma coisa que comeu por aí, né? Que Pode comeu ser. no passeio e eu não percebi. E por último, gente, esse daqui, que é um livro engraçado. Esse daqui é um livro que eu tô para ler há bastante tempo, que se chama O Peregrino, saiu pela Jardim dos Livros, de John Bunyan. Eu não sei o que que me chamou a atenção nesse livro, que eu encanei com ele. Olha que livro bonito, gente. Eu não sei sobre o que que é, mas eu. Sabe quando você sente uma coisa assim? Eu tenho que ler isso aqui? Então eu tenho que ler isso aqui. Depois da Bíblia, este é o livro mais lido em todo o mundo há mais de 3 séculos. Gente, nunca tinha ouvido falar. Muito prazer, livro mais lindo e mais lido do mundo. O Peregrino, do inglês John Bunyan. Mantém-se atual porque trata da essência da vida humana, a busca da felicidade. E aqui está catalogado como biografia. Gente, mas que coisa mais linda o miolo dele. Olha só, apesar da página não ser muito gostosa, não. Tem aquela textura meio. Não chega a ser de jornal, mas quase. Essa é uma textura que me dá um pouco de aflição. Mas bonito é, tem coisa que é assim, é bonito, mas não é gostoso, né, gente? Acontece. Diferente do meu marido que tá aqui na frente, que é bonito, é gostoso, é sábio, a cara dele. Eu vou virar para vocês darem uma olhadinha na cara dessa pessoa. Fala um oi pro pessoal, amor. Dá para ver você aí? Biane é um pouquinho tímido. Tá lindão, tá lindão. Então é isso, gente. Falei que não comprei muita coisa, mas eu achei que eu comprei muita coisa. Olha aqui o tanto de coisa que eu comprei. Você vai amar, amor, os livros que eu comprei do Byung Chul Han. Então estão aqui os chegadinhos. Me digam aí se vocês aproveitaram essa promoção. Um beijo com carinho e até de repente.